Oi, meus amores, esse é mais um vídeo para o nosso canal, meus amores, e antes de iniciar o vídeo de hoje, gente, eu já peço aí, meus amores, para vocês deixarem muito like, se inscrever no canal, compartilhar, ativar sininhos para receber notificações toda vez que sair vídeo aqui no canal. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, sinta abraçado por nós, faça parte da nossa família, continue conosco, deixando seu like, seu comentário, também nos siga no Instagram, vai estar aparecendo aqui para vocês, Liliane Teixeira 14, siga a gente lá, meus amores. Meus amores, o vídeo que eu tô trazendo hoje aqui no canal é vídeo de comprinhas. Eu fui em Fortaleza, fiz umas compras para cá, para casa, coisas que nós estávamos precisando. E também passei no supermercado e comprei também, que hoje é dia de feira em carne, a gente passou para comprar carne e algumas verduras que estavam faltando. E esse vai ser nosso vídeo de hoje, vídeo de comprinha, um vídeo rápido. Mas eu gosto desse tipo de vídeo, eu sei que vocês também gostam, vídeo de comprinha. E eu vou estar mostrando para vocês as comprinhas que eu fiz. Meus amores, tá aqui as comprinhas que eu fiz, eu vou estar mostrando agora para vocês. Eu comprei tecidos por lá. E hoje também aproveitei, passei no supermercado, comprei algumas carnes e verdura que estava faltando. Eu vou estar mostrando agora para vocês nesse vídeo de hoje. Aí, gente, comprei ovos. Aqui em casa já tava faltando, já tava precisando. A gente gasta muito ovos aqui em casa, a gente gasta muito ovo, eu comprei ovos. Também comprei aqui uma caixa de prestígio. Comprei coco seco de pacote. Gente, comprei dois flocão, né, pra fazer cuscuz aqui em casa. Aí de verdura eu comprei pimentão, cebola, só foi para complementar que aqui tem, né, mas tem pouco, para não deixar faltar, comprei tomate, limão, comprei também aqui carne de lata, quitute, a gente gosta muito aqui em casa. Comprei peito, toscana, comprei bife, comprei também calabresa e comprei, gente, dois sacos de xilitos. Esses sacos de xilitos aqui são dois sacos, né? São 20 pacotes. Eu vou estar colaborando com o grupo Soldadinho de Cristo, que vai ter o congresso deles, para estar colocando na sacolinha. E eu vou estar dando aqui os salgadinhos. Aí, gente, eu comprei aqui um jogo de jantar, 20 peças. Jogo de jantar, 20 peças. Vou estar mostrando aqui para vocês. Vou tirar só para vocês verem. Aí, gente, vem quatro pratos de jantar, quatro pratos raso, quatro pratos fundo, quatro xícaras e quatro pires. Não é essa cor aqui, eu vou estar mostrando para vocês a cor que é. Eu comprei nessa cor aqui, gente, preta. Ele tem aqui do lado, ó. Comprei essa cor aqui, ó. Aí aqui a xícara. Aí, gente, isso aqui é os pires de sobremesa. Aqui o fundo é o de sopa, né, que é o fundo. Aqui a xícara. Aí esse daqui, gente, é o de jantar. E aqui é o conjunto da xícara.
são os menores. Aí, gente, esse aqui são os menores, né? Como eu falei pra vocês, o embaixo, o fundo é de sopa. Aí vem o pire de sobremesa. Esse aqui é da xícara. Como vocês podem ver, é o pires. Aí, gente, esse aqui é o de jantar. Bem grande. Aí, gente, essa foi as comprinhas, a comprinha que eu fiz, né? Que eu tava querendo comprar um jogo de jantar. Pra me tá fazendo mesa aposta com vocês aqui no canal. Também, gente, comprei um tapete pra cá pra casa. Comprei nessa cor aqui, gente, ele é mesclado, ele é bem grande. Ele é maior do que aquele outro que eu tinha. Ele vai pegar praticamente, é porque ele tá fechado aqui, mas ele vai pra pegar praticamente minha sala toda aqui. Olha, como ele é bem grande, ele tá fechado, tá dividido no meio aqui, ó. Quando eu abrir, ele vai ficar bem grandão aqui na sala. Logo, logo eu vou tá fazendo o vídeo colocando ele aqui com vocês. Comprei um bem maior agora para pegar aqui a sala toda. Também, gente, comprei uma cortina. Comprei cortina, comprei aqui dois creme de cabelo. Porque eu aproveitei a promoção. Tava com promoção hoje, aproveitei e trouxe logo dois, porque ela usa bastante, o cabelo dela é bem grande. Gente, também comprei produtinhos pra mim de maquiagem, que eu tava precisando. Comprei isso aqui, né, que é de fazer limpeza do rosto. É vitamina C. Pra tá lavando, tirando maquiagem, fazendo a limpeza. Aí, gente, comprei uma pinça. Aí, gente, comprei esse gloss aqui pra lábios. Comprei também uma paleta pra mim de iluminador que eu não tinha. Comprei um corretivo no tom da minha pele. E uma base. A gente, também comprei linha da marca aqui Barroco. Tô com uma encomenda pra me fazer. Eu comprei essas linhas aqui. Isso aqui é uma encomenda, são todas Barroco. E comprei esse tubo aqui pra mim. Deitei que tava em promoção. Esse aqui. Comprei ele pra mim. Tá fazendo um tapete aqui pra casa. Comprei também aqui uma agulha de crochê. Comprei fio de cetim pra tá colando meus trabalhos. Gente, essas foi as comprinhas que eu fiz pra cá pra casa, né? Como eu falei pra vocês. Isso aqui é um trabalho, uma encomenda que eu tenho que entregar. Aí comprei essas maquiagens aqui pra mim, base, corretivo, um labial. Mas é transparente, gente, ele não tem cor. Comprei essa cortina aqui, jogo de jantar, 20 peças. Esse tapete pra tá colocando aqui na minha sala, que eu tava precisando. E fiz essas comprinhas aqui também de comida, né? E algumas coisas que já tava faltando aqui em casa. Meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero aí que vocês gostem, deixando muito like, se inscrevendo no canal, compartilhando, ativando o sininho, gente. O vídeo que eu fiz hoje foi um vídeo rápido, né? Vídeo de comprinhas, pular... comprinhas de comidas e legumes que a gente já tava precisando, meus amores. E fique com Deus e até o próximo vídeo. Que Deus venha abençoar cada um de vocês. Tchau!